TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, boa noite, tudo bem? Começa agora mais um Jornal TV Repórter e esses são os destaques dessa edição. Circo Coliseu estreia em Cabo do Rio Claro. Mulher é resgatada após ficar presa tentando pular o cemitério municipal de Cabo do Rio Claro. 30ª Cavalgada da Serra da Tormenta reúne centenas de cavaleiros, presta homenagem a carmelitanos e ajuda a PAI. No Memórias TV Onda Sul de hoje, reforma do quartel foi concluída. Tudo isso a partir de agora no Jornal TV Repórter. Na última sexta-feira aconteceu a grande estreia do Circo Coliseu em Cabo do Rio Claro. Após 9 anos longe da cidade, o circo retorna para fazer diversão e muita alegria ao público carmelitano. Acompanhe com Paulo Otávio. Bom, o circo chegou à Cama do Rio Claro, não é novidade para ninguém que é aqui da cidade, da nossa região. Já passou vários carros de som na cidade, panfletagem, já passou de tudo por aqui. E a Mércia faz parte, é membro do circo. Como foi a chegada em Cama do Rio Claro? Vocês estavam onde antes de vir para cá? Chegou aqui já tem alguns dias? Esse processo está sendo como para vocês? Amiga, a gente chegou em Cama do Rio Claro terça-feira. A gente estava com o circo em Capitólio, graças a Deus foi muito sucesso lá. O circo foi muito bem. Chegamos aqui terça-feira, o processo de montagem leva uns 3 dias. A estrutura nossa é um pouquinho grande, é muito processo. Tem a parte da divulgação, né? Eu mexo com a parte da divulgação. Eu, minha irmã, meu cunhado, a gente mexe com a área da divulgação, panfletagem, o que você falou, propaganda. E eu tenho o pessoal que monta o circo. Hoje a estreia nossa, então tem que estar tudo pronto, né? Até a noite, a gente espera. E olha, o que o pessoal pode esperar do circo de vocês? Quem vir até a atração hoje à noite vai deparar com o quê? Amigo, tem de tudo. O circo é maravilhoso. Eu não sou boba de falar que é ruim, né? Mas tem bastante coisa. Eu sei que tem vindo muito circo aqui ultimamente, mas o nosso é diferente, gente. Vocês vão gostar. O nosso palhaço é o nosso diferencial. O cartão postal nosso aqui, né? Porque é meu irmão, não. Mas nosso palhaço é diferenciado. Vocês têm que vir pessoalmente, vocês conferirem. Eu tenho certeza que vocês não vão arrepender, não. E o trabalho de vocês, ele é feito todo em família? Tudo em família, que graças a Deus é todo mundo uma família muito grande, uma família equipe. E nada mais o circo é do que uma equipe, né? E graças a Deus a nossa equipe nada mais é do que a nossa família. Então não tem como dar errado, não. Graças a Deus é tudo bem organizadinho, porque cada um sabe a sua função. E junto, organização, respeito acima de tudo. Então não tem como dar errado, não. Mércia, há quanto tempo vocês trabalham já com o circo? Amiga, eu sou a quarta geração do circo. O circo, na verdade, era do meu pai também nascido e criado, a minha família toda. Eu fui nascido e criado no circo, meus filhos são nascidos e criados no circo, se Deus quiser. É de geração para geração que o circo passa. Olha, você disse que o circo é uma equipe, você trabalha na parte de divulgação, panfletagem, como você mesmo já colocou na nossa matéria. E no picadeiro, sai alguma coisa? Amiga, aqui todo mundo aqui é bombril, cada um faz diversas funções. Eu mexo com a área da panfletagem, né, que é soltando os panfletinhos na rua, eu faço bambolê, faço magia. Lá dentro a gente vende pipoca, faz de tudo, fico na bilheteria. Todo mundo aqui faz de tudo. Bom, e o pessoal que ainda não garantiu a entrada, que ainda não conheceu o circo, pode estar vindo aqui só durante a noite, durante o dia vocês vendem também? Como funciona? Tá vendendo os ingressos online também, porque hoje em dia é mais prático, né? Pelo próprio celular vocês compram, só pelo aplicativo já faz, o PIC já garante o ingresso, chegar na hora é só apresentar o celular. Muito prático. Se quiser agora na bilheteria também já tá aberta, durante a noite, para evitar a fila, né? É mais prático é comprar online. Mas se quiser vir aqui qualquer horário do dia, o ingresso está sendo vendido, à noite também, a bilheteria vai ser aberta, até durante o horário do espetáculo. E questão de valores? Então, a gente tá. Esse panfleto mesmo que eu tô entregando, ele dá 50% de desconto na compra do ingresso. Então é bem vantajoso. O ingresso ele é R$30. Com apresentando o convitinho, ele sai a 20, o adulto, e a criança sai a 10. Então é bem vantajoso pegar o convitinho. Tem que apresentar o convitinho, viu, gente? Sem o convite não gera desconto. É aquele panfletinho que já tá espalhado pra cidade toda aí que a gente divulgou. Eles prometem, então, um final de semana bem interativo aqui pra Carmo do Rio Claro. Amigo, gente, final de semana é no circo. Convido todo mundo pra vir que vocês vão adorar. Agora é uma curiosidade minha. Vocês pretendem ficar, estender um pouco essa agenda de vocês por aqui? Ou essa passagem vai ser só até domingo? Como vai ser? Amigo, a passagem nossa do circo vai depender do povo. Se der movimento bom, a gente vai ficando o tempo que o pessoal quiser que a gente fique. Mas até então, até domingo. Mas se o movimento for bom, a gente fica. Então o movimento tem que ser bom, vai ser bom, e eu vejo você aqui no circo junto com a Mércia. Paulo Otávio para o Portal Onda Sul. Os espetáculos continuam na sexta e no sábado e no domingo, armado na rotatória aqui em Cama do Rio Claro.
Nossa primeira parada por aqui, na volta tem o Memórias TV Onda Sul. Hoje, reforma do quartel foi concluída. Minuto só. Na hora de fazer a sua compra do dia, da semana ou do mês, prefira o Supermercado Santos. Lá você encontra uma variedade de produtos de mercearia, bebidas, açougue e hortifruti. Economia de verdade é no Supermercado Santos. Promoções imperdíveis todas as semanas. Os vereadores Antônio Marcos Esteves e João dos Reis Vilela pediram ao Poder Executivo que conserte as sirenes e giroflex estragados em ambulância do município. Os vereadores receberam essa reclamação e pediram uma solução com urgência. Se tiver a pessoa passar mal, muito ruim, como é que eles vão ligar? A giroflex não tem, a sirene, para poder os carros dar caminho, passar? Não tem como. A gente pede urgentemente, que é coisa simples, que não deixe de dar manutenção nesses veículos. Saúde não se brinca, tem que ter cuidado com a nossa saúde. Rodrigo Ferreira, em 2002, foi acompanhar a conclusão da reforma do quartel aqui de Carmo do Rio Claro. Acompanhe no Memórias TV Onda Sul de hoje. O segundo pelotão da Polícia Militar irá inaugurar no próximo dia 4 de junho as novas instalações do quartel, que passou por uma grande reforma e também ampliação dos seus cômodos. O idealizador do projeto foi o ex-tenente e hoje capitão Sandro Wesley de Oliveira. O seu início foi dado no dia 14 de abril de 1997. Em março de 1998, sob o comando do atual tenente Luiz Henrique Freitas, teve início a continuação dos trabalhos. Os apoios da comunidade, de várias empresas, prefeitura e outros segmentos, foi de tamanha importância para a conclusão desta grande obra. Nós só conseguimos concluir essa obra graças ao esforço dos nossos militares, que trabalharam muito nessa obra. Não só eu na coordenação, mas também todos os militares tiveram sua grande participação. E também não podemos deixar de citar o grande apoio que tivemos da Prefeitura Municipal, do Poder Judiciário, do Ministério Público, da Câmara Municipal e também da Associação Comercial, que abrangeu uma parceria, que abraçou uma parceria e que trouxe muitos resultados para que nós pudéssemos concluir essa obra com êxito. A obra teve o apoio técnico do engenheiro Walter Monteiro dos Santos e da arquiteta Renata Lemos Brasileiro. E os motivos que levaram à realização da obra foram: o prédio era antigo, com estruturas metálicas, ou seja, calor ou frio intenso. As instalações não atendiam mais às necessidades da Polícia Militar. Foi também por oferecer melhores condições básicas para o trabalho dos militares e também dar melhores condições para um atendimento de qualidade à população. A estrutura do quartel mudou em todos os sentidos. Novas salas administrativas, sala de orientação, a área de comando mudou, onde são recebidas as denúncias, o chamado cérebro da polícia. Segundo o tenente, a área mais importante do quartel. E as salas destinadas à Polícia Florestal. A quadra também totalmente reformada, ou seja, quase tudo pronto para a inauguração. O quartel de Carmo do Rio Claro hoje é uma grande referência para Carmo do Rio Claro. Porque com um novo visual, com novas estruturas, né, com certeza a comunidade terá uma melhor prestação de serviço, uma vez que quem trabalha aqui irá ter condições de receber melhor o povo e, consequentemente, poder oferecer um trabalho de melhor qualidade à população. Com o fim da reforma, agora basta esperar a sua inauguração, já marcada para o dia 4 de junho. O tenente Henrique aproveita a ocasião e já faz um convite à comunidade. No dia 4, às 17 horas, estaremos inaugurando a reforma e ampliação deste quartel, o qual a população teve uma grande participação, com pequenas doações ou grandes doações, todos aqueles que contribuíram com pouco, com muito, de qualquer forma, fica o nosso agradecimento e o nosso convite para participar no dia 4 de junho, às 17 horas, aqui de frente ao prédio. O convite está aberto a toda a comunidade. Agora é esperar que este novo bem possa realmente trazer melhorias ao atendimento à população, que, segundo o comandante em Carmo do Rio Claro mesmo nos disse, o verdadeiro sentido de todo esse trabalho. Esta reportagem do Rodrigo foi ao ar no dia 31 de maio de 2002. Amanhã tem mais Memórias TV Onda Sul, não perca!
Mais um intervalo rápido no jornal. Na volta, número de presos com tuberculose aumenta em presídios da região. A necessidade de operação tapa-buracos no distrito Vilelândia vem sendo trazida com frequência pelos vereadores da localidade. Dessa vez, foi o Antônio Marcos Esteves, o Marcos do Joaquim Batista, que pediu a indicação. A gente tem um asfalto praticamente novo, menos de 10 anos lá no distrito, e está precisando de manutenção, precisa de reparos, né, buracos, e os buracos vêm aumentando. A gente está numa época propícia para poder realmente resolver o problema. E a gente vê a inércia por parte do executivo. Há vários dias, há várias semanas, há várias sessões, a gente vem fazendo e reiterando a mesma indicação. Marcos ainda solicitou a instalação de aduelas para facilitar a condução de animais na propriedade do senhor Francisco Newton. Ele explica que a estrada corta esse sítio, separando a propriedade, dificultando a lida com os animais, além de causar transtorno para quem transita por aquela estrada. Se você procura economia de verdade, bons preços e atendimento de primeira, o supermercado Irmãos Lima, Rede Smart, é o lugar certo para você fazer suas compras. Lá você encontra uma variedade em produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e estacionamento próprio para sua maior comodidade. Todo dia tem promoção. Terça verde, quarta do pão, quinta filé, sexta maluca e sábado feira. Promoção relâmpago todos os dias. Supermercados Lima. Subiu para 4 o número de casos confirmados de tuberculose em presos no presídio de Pouso Alegre. Segundo a Secretaria de Justiça e Segurança Pública, a SEJUSP, todos os casos são de diagnósticos confirmados no mês de abril. Ainda conforme a Secretaria, todos os presos foram isolados e tratados conforme protocolo. Na semana passada, um outro preso recém-admitido no sistema prisional e com origem de situação de rua apresentou sintomas e foi encaminhado para a realização de testes. O detento foi isolado e a expectativa é que o resultado saia até o final desta próxima semana. Na madrugada desse último sábado, a Polícia Militar e a equipe do Serviço de Atendimento Móvel SAMU agiram para salvar uma mulher que ficou presa ao tentar pular o muro do cemitério da Consolação, em Cabo do Rio Claro. O fato aconteceu por volta das 4h30 da manhã. A mulher estava acompanhada de um grupo de amigos no momento em que foi encontrada e resgatada. Após o resgate, ela foi encaminhada para atendimento médico no Hospital São Vicente de Paulo. O Portal da Sul entrou em contato com a Polícia Militar, mas não se sabe se o registro de um boletim de ocorrência foi realizado por causa da troca dos turnos da PM. A PM recebeu denúncias de que veículos suspeitos estavam furtando gado em uma propriedade rural em Bom Jesus da Penha, próximo da divisa com Jacuí. Agindo com rapidez, a PM deslocou para o local, abordando 4 pessoas, sendo 3 homens e uma mulher. O quinto suspeito fugiu do local. Durante buscas nos veículos, foram encontrados afiadores, facas, marreta, cordas e lona, que seriam utilizados para o abate de animais. Com a chegada de apoio, o quinto autor foi localizado e preso. Os indivíduos foram presos, a menor de idade é apreendida e todos foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil, juntamente com os materiais apreendidos. Os veículos utilizados na ação foram apreendidos e encaminhados ao pátio credenciado. Mais um intervalo por aqui, na volta. 30ª Cavalgada da Serra da Tormenta reúne centenas de cavaleiros, presta homenagem a carmelitanos e ajuda a PAI. Se você procura economia de verdade, bons preços e atendimento de primeira, o supermercado Irmãos Lima, Rede Smart, é o lugar certo para você fazer suas compras. Lá você encontra uma variedade em produtos de mercearia, açougue, hortifruti, padaria e estacionamento próprio para sua maior comodidade. Todo dia tem promoção. Terça verde, quarta do pão, quinta filé, sexta maluca e sábado feira. Promoção relâmpago todos os dias. Supermercados Lima.
A Lei 3.151 foi aprovada em 2021, depois de uma geada intensa que prejudicou os produtores rurais do município. Ela contém ações que a prefeitura poderia tomar para ajudar os pequenos produtores a amenizarem suas perdas. O vereador Antônio Marcos Esteves, o Marcos do Joaquim Batista, solicitou, por requerimento, que a prefeitura envie os relatórios de todas as ações executadas nos últimos semestres. Já adianto que a gente não viu nenhuma ação por parte do Executivo nesse sentido, né? Agora a gente vê, e graças a Deus que agora aparece alguma coisa, que em ano eleitoral, perto das eleições, ele começa a fazer terreiro de café, ele começa a raspar carreador, né? E a gente vem cobrar nesse sentido, que bom que esteja fazendo, a gente torce que realmente o produtor está ansioso e precisa desse serviço. Só que o que a gente vê por parte do Executivo é que ele seleciona. Nesse último domingo, aconteceu a 30ª Cavalgada da Serra da Tormenta. Como esperado, o evento reuniu diversos cavaleiros e amazonas em um grandioso encontro que percorreu um longo trajeto no município. Acompanhe com Paulo Otávio. Teve início neste domingo, dia 19 de maio, a 30ª Cavalgada da Serra da Tormenta, uma das mais tradicionais, se não a mais popular e tradicional de Queima do Rio Claro. Diversos cavaleiros e amazonas se concentraram aqui em frente ao cemitério municipal, na Rua Nova, e agora, um pouco mais de meio-dia, já saíram para fazer o trajeto, o percurso. A chegada está prevista para as 4 horas da tarde. Durante o caminho, com certeza, tem muita música boa, muita troca de energia, de conversa, e claro, uma cavalgada completa para vocês acompanharem pelo Portal Onda Sul. Hoje é a 30ª Cavalgada da Serra da Tormenta, um evento muito importante para a Queima do Rio Claro, inclusive muito especial para você, Regis, e sua família, seu pai que foi homenageado hoje. Como vocês receberam essa mensagem de que ele seria lembrado durante essa passagem da Cavalgada? Olha, graças a Deus, o meu pai, todo mundo gostava do meu pai na Cavalgada, né? Esse ano ainda tinha falado, ainda tinha combinado de vir junto. Mas ele veio a falecer, graças a Deus, está do lado de Deus. E meu irmão está aqui com o menino dele, vai para prestigiar a cavalgada. Eu não vou porque estou ficando com a minha mãe. Mas é a cavalgada que todo mundo tinha que participar, que é para ajudar. Estando ajudando, não tem coisa melhor. E eu queria agradecer os organizadores. Não estou indo, mas a cavalgada, graças a Deus, todo ano... Meu pai foi homenageado, o Pingo, não pode deixar de falar dele, uma pessoa excelente também. Está sendo homenageado e eu queria agradecer ao pessoal que fez a homenagem, o pessoal que veio prestigiar a cavalgada e agradecer a todo mundo que está participando. E é isso, gente. Eu estou sem palavras, eu estou meio emocionado. Muito obrigado a todo mundo. Você pretende continuar o legado do seu pai, de acompanhar as cavalgadas, fazer parte desse movimento? Nunca deixei de ir em cavalgada, nunca perdi uma. Esse ano, tô baqueado, ainda não vou. Meu irmão pode que ele vai até onde que ele mora na fazenda e para, não segue. Mas a gente assim não conseguiu ainda entender bem, não está conseguindo adaptar, mas não, eu amo cavalo, sempre gostei de cavalgada, sempre, pô, mesmo brinca comigo, vai, você morreu, bermudinha, chinela havaiana, o homem anda só trajado, só nos cavalos, bom, cadê você? Eu estou baqueado, aí esse ano não vou não, mas se Deus quiser, o ano que vem, estou junto com vocês de novo. Ficamos por aqui. Mais informações não deixe de acessar portalondasul.com.br. Grande abraço, obrigado pela sua atenção mais uma vez e até o nosso próximo encontro. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. TV Onda Sul. Você e sua cidade estão aqui.